If we want to go to heaven, we need a total transformation. We need it as individuals, and we need it as a church. And the time has come to speak about these things, because we are told that the straight testimony will cause the shaking. To have a total transformation. Well, this is another one of those unfortunate topics. Bem, esse é outro exemplo desses tópicos lamentáveis, vá ao pior. E algumas coisas talvez possam parecer repetitivas, mas a história dos filhos de Israel foi, até um certo ponto, repetitiva. Não foi? E a razão dessa série também é, entre outras coisas, nos mostrar aonde estamos na linha do tempo. E nas palestras passadas, você se lembra, nós falamos sobre 1844, ajuntando um povo, 1888, a primeira oportunidade, e depois nós vimos que houve uma segunda oportunidade mais tarde. Outra vez os filhos de Israel tiveram que caminhar ao redor de Edom, e ao redor das nações, e depois, eventualmente, eles chegaram ao lugar onde eles puderam então cruzar o rio e entrar na Terra Prometida, nas próprias bordas de Canaã. Agora, o antítipo, o movimento do Advento, passou por todos esses passos. Se passou por esse passo também, então, nos encontramos no próprio pináculo do tempo. Quando vamos mergulhar nossos pés no Jordão e cruzá-lo. E pela fé, as muralhas de Jericó cairão. Não por força, nem por poder. Eu lamento dizer que nós, como igreja, também passamos por esta experiência. Portanto, estamos no limiar da eternidade. E se eu olho para o cenário profético, eu posso escutar o ruído das rodas do exército romano vindo implementar a legislação dominical pela segunda vez. E se eu dou uma olhada no cenário tipológico, eu posso ver a caminhada dos filhos de Israel tendo percorrido toda a tipologia. Portanto, tanto da perspectiva de Babilônia e da perspectiva do povo de Deus, chegamos ao fim. E é por isso que estou confiante de que estamos indo para casa. Muito em breve, estou seguro que Deus está juntando o seu povo. Ajuntando o remanescente do remanescente. Portanto, outra vez, antes mesmo que eu comece a falar sobre esses assuntos, eu não estou fazendo isso para condenar. Eu faço isso para nos alertar sobre o nosso estado e para chamar pessoas de volta ao povo de Deus. Eu não estou acabando com a igreja, eu estou tentando exaltar a verdade. E há uma diferença. Há uma diferença. E o ponto é que nós precisamos de uma transformação pessoal e corporativa antes que possamos sacar essas trombetas, cornetas
e tocá-las como os verdadeiros arautos e ter uma renovação de nosso espírito e nossa mente. União com Baal Peor. O Senhor Mais diz, não vos enganeis, muitos se afastarão da fé, dando ouvidos a espíritos sedutores e doutrinas de demônios. Temos agora perante nós o alfa desse perigo, o ômega será de natureza mais assustadora. Nós já falamos sobre alguns desses assuntos. E também vamos falar sobre isso na palestra intitulada Mardoqueu, a porta do rei. Mas esta palestra se refere mais à estrutura da igreja como um todo. Agora estamos falando sobre o aspecto espiritual dentro da igreja. Muito bem, aqui nós vemos Tel Der Alá, no Vale de Sitim, onde as maldições de Balaão foram encontradas em inscrições. Portanto, a arqueologia, outra vez, aqui confirma a Bíblia. Não é isso fascinante? Portanto, aqui estão as escavações arqueológicas. São Tomás diz, com alegre coração e fé renovada em Deus, os exércitos vitoriosos de Israel haviam voltado de Bazã. Já haviam ganho posse de valioso território e estavam confiantes na conquista imediata de Canaã. Se sentiam bem. E, na verdade, nós também tivemos nossas organizações, nossas estruturas, que nos davam argumentos do porquê que biblicamente estávamos no caminho certo, porquê que geologicamente estávamos no caminho certo. Será que nossa igreja também tem tudo isso? Sim. Apenas o Rio Jordão se achava entre eles e a Terra Prometida. Do outro lado do rio, precisamente, havia uma fértil planície, coberta de verdor, regada de torrentes oriundas de copiosas fontes. Era o paraíso. Torres e palácios de Jericó, a cidade das palmeiras. Do lado oriental do Jordão, entre o rio e o elevado planalto que estivera a atravessar, havia também uma planície, com vários quilômetros de largura, se estendia a distância. Esse vale abrigado tinha o clima dos trópicos. Aqui florescia tudo o que eles queriam. Isso era fantástico. Grandioso. Mas no meio desse ambiente atrativo, eles encontrariam um mal mais cruel do que poderosos exércitos de homens armados e animais ferozes do deserto. Esse é o maior problema, justamente nas bordas de Canaã. Aquele território tão rico em vantagens naturais tinha sido contaminado por seus habitantes. No culto público de Baal, a principal divindade, levavam-se constantemente a efeito as cenas mais degradantes e iníquas. De todos os lados havia lugares que eram notadas pela idolatria e licenciosidade, oferecendo seus próprios nomes à sugestão da vileza e corrupção do povo. Uau! Tal ambiente exercia uma influência corruptora sobre os israelitas. Suas mentes se tornaram familiares com os vis pensamentos constantemente sugeridos. Sua vida de comodidade e inação produzia seus efeitos desmoralizadores. Quantos de nós temos TVs em nossa casa? Quantos pensamentos vis e poluidores são implantados em nossas mentes? Justo na fronteira de Canaã? E quase inconscientemente estavam a afastar-se de Deus e chegando a uma condição em que seriam fáceis presas da tentação. O pecado não parece tão pecaminoso se você olha para ele todo dia. Mesmo se você tem um controle remoto para mudar as cenas, elas permanecem em nossas mentes. Durante o tempo de seu acampamento ao lado do Jordão, Moisés esteve fazendo preparativos para a ocupação de Canaã. Nesse trabalho, o grande chefe esteve inteiramente empenhado. Mas para o povo, esse tempo de trégua e expectação foi mais probante. E antes que se passassem muitas semanas, sua história foi mareada pelos mais medonhos desvios da virtude e integridade. Isso não pode acontecer conosco. Será que pode? A princípio, pouca comunicação houve entre os israelitas e seus vizinhos gentios. Mas depois de algum tempo, mulheres midianitas, elas também eram descendentes de Abraão. Você se lembra disso? Jetro
era midianita. Sua aparência não provocara alarme, e tão silenciosamente eram executados seus planos que a atenção de Moisés não foi chamada para o caso. Era o objetivo dessas mulheres, em sua associação com os hebreus, seduzi-los a transgredir a lei de Deus, atrair sua atenção para os ritos e costumes pagãos e levá-los à idolatria. Tais intuitos eram cuidadosamente ocultos sob o aspecto de amizade, de modo que não houve suspeita dos mesmos, até para os guardas do povo. Eu penso que essas moças tinham roupas bem justas, bem decotadas, aqui na frente. E eu não sei, e talvez ocasionalmente eles tinham um pouco de êxtase em seus bolsos, talvez alguma coisa mais pesada, eu não sei. Agora, por sugestão de Balaão, foi pelo rei de Moab designada uma grande festa em honra a seus deuses. Você conhece a história de Balaão e Balaque? Queriam amaldiçoar o povo de Israel, não conseguiram. Então, eventualmente, conceberam esta ideia brilhante. Foi um arranjo secreto que Balaão induzisse os israelitas a assistirem à mesma. Ele era considerado por este como um profeta de Deus, e por isso teve pouca dificuldade em realizar seu propósito. E ele foi convocado pelos reis moabitas. Esta é uma igreja irmã. Uma igreja irmã. Uma igreja evangélica. Grande número de pessoas uniram-se a ele, testemunhando as festas. Será que em nossas igrejas nós testemunhamos as festividades das igrejas irmãs? Sim ou não? Aventuraram-se a ir ao terreno proibido e foram enredados na cilada de Satanás, iludidos pela música e dança. Será que isso é um alarme? Será que temos danças sagradas e música de igrejas irmãs em nossas igrejas? Será que não cantamos mais corinhos carismáticos do que hinos nesses dias? Eu sempre digo às pessoas, se você não gosta dos hinos, então escreva alguma coisa nova. Peça a Deus que te inspire. Mas por que você iria querer repetir, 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 como se Deus tivesse uma mente gramaticalmente deficiente? Para que tenhamos que repetir, vez após vez, esses coros simplórios que cantamos para ele? Ah! E foram seduzidos pela beleza das roupagens gentílicas. Nós ainda vemos isso em nossas próprias igrejas, que alguns de nossos líderes imaginam que tem que vestir o traje do Batman antes que pule para cima do palco. Você já viu isso? Togas vermelhas e listras, seja o que for. É tão lindo. E assim vamos tendo uma religião que bate mais na tecla do exterior do que do interior. Eu gosto dos reformadores antigos que dizem, quando você ver vestimentas, lindos acessórios, em lugar da justiça de Cristo, fuja! É isso que eles disseram. Romperam sua fidelidade para com Jeová, unindo-se-lhes nos folguedos e festas, a condescendência com o vinho embaçou-lhes os sentidos e derribou as barreiras do domínio próprio. A paixão teve pleno domínio e, havendo contaminado a consciência pela depravação, foram persuadidos a curvar-se aos ídolos, oferecendo sacrifícios sobre os altares gentílicos e participaram dos mais degradantes ritos. Isso não pode acontecer conosco, né? Uau! Não demorou muito tempo para que o veneno se espalhasse como uma infecção mortal pelo acampamento de Israel. Uau, agora a infecção está no acampamento. Portanto, a princípio, eles eram simplesmente observadores. Nós não somos membros, só temos status de observadores. Você já viu essa? Você já ouviu essa? Nós temos status de observador? Estamos só observando no ecumenismo. Mas logo a infecção se espalhou pelo acampamento de Israel. Aqueles que teriam conquistado seus inimigos na batalha foram vencidos pelos ardis das mulheres. Igrejas. Mulheres, igrejas.
É assim que funciona a tipologia. O povo parece ter endurecido. Os príncipes e os principais homens estavam entre os primeiros a transgredir. Você acha que poderia ser o mesmo no antítipo? Que os príncipes e principais homens seriam os primeiros a transgredir? Porque faz sentido que os príncipes e principais homens seriam os primeiros a ser convidados às festividades de Baal. Não é? Para que começar com a periferia? Não tem influência. De forma que eram tantos os culpados entre o povo que a apostasia se tornou nacional. Se espalhou por todo acampamento. Será o mesmo com o Israel antitípico, sim ou não? Sim. Mas esse povo, mesmo assim, conseguiu chegar a Canaã, não foi? Eles estavam lá na borda de Canaã. Isso me dá muita esperança. Portanto, olha lá, isso não é criticismo. Eu não estou denegrindo. Eu só digo, graças a Deus que estamos cumprindo essa tipologia, porque senão teríamos que esperar até que a cumpríssemos para que pudéssemos ir para casa. É negócio fechado. Já aconteceu. Juntou-se, pois, Israel a Baal Peor. Quando Moisés se apercebeu do mal, as tramas de seus inimigos tinham sido tão bem sucedidas que não somente taxavam os israelitas a participar do culto licencioso no Monte Peor, mas os ritos pagãos estavam vindo a ser observados no acampamento de Israel. É isso que me ensina a tipologia? Portanto, o antítipo tem que ser o mesmo. Mas a ira de Deus se acendeu. Tem alguma coisa por aí vindo, irmãos. Eles só iriam observar, não participar. Nós temos status de observadores, não somos membros. É possível que nós vamos ainda mais longe? Será que estamos trocando nosso status de observadores pelo de membros? Ou, Deus nos livre, até chegando ao ponto de presidir suas reuniões? Será que isso é possível? Sim. É altamente possível. Às beiras do Jordão, números 22, depois partiram os filhos de Israel e acamparam-se nas campinas de Moabe, além do Jordão, na altura de Jericó. Vendo, pois, Balaque, filho de Zipor, tudo que Israel fizeram aos amorreus, Moabe temeu muito diante desse povo, porque era numeroso, e Moabe andava angustiado por causa dos filhos de Israel. Eles dizem, esses adventistas, se nós não os freamos, eles vão roubar todas as nossas ovelhas. Nós temos que fazer um plano. E apacentava Moisés o rebanho de Jetro, seu sogro. Êxodo 3.1. O sacerdote de quê? Midian. E levou o rebanho atrás do deserto e chegou ao monte de Deus, a Horeb. Portanto, eram família. Eram família. Quantas vezes eu escuto a alegação, eles são exatamente como nós. Eles são família. Os evangélicos, não há diferença entre eles e nós. Nenhuma diferença. Agora eu sei, tem uma dessas histórias, eu sei que eu já contei ela aqui. Mas tem muitas histórias para contar para vocês. Mas essa realmente, os jovens diriam, essa aqui é mesmo da hora. Estava num desses países europeus independentes. E eu estava dando palestras. E ainda era bem no começo do campeonato, ainda me toleravam. E eles tinham alugado um salão evangélico. Eu acho que até era um salão moab... Não, desculpa, era um salão evangélico mesmo, assim. E era para eu fazer palestras sobre criação e evolução. E eu estava falando aos líderes de nossa igreja, e eles falavam, não há diferença entre nós e eles. Nenhuma. E eu não me importava com o salão evangélico, aliás. Eu não me importo em que salão estou falando. Mas eles tinham tão boas relações que puderam alugar esse salão. Estavam orgulhosos disso. Nós conseguimos um salão evangélico, bem grandão. Eram nossos irmãos e irmãs. Eles creem da mesma forma que nós. Eles disseram, não, eles não creem. Sim, eles creem. Não, eles não. Eu disse, eles são Babilônia e nós não. E eles, irmão, está pisando aqui nos meus pés. Eles creem exatamente da mesma forma que nós, disse o presidente. Então nós fomos a esse salão para discutir os detalhes, como é que nós iríamos fazer, aonde estariam os projetores, etc., a logística. Então eu entro no hall
e vejo certas imagens nas paredes. Acho que eu mostrei elas numa de minhas palestras. De Brahma inspirando e Brahma expirando para mostrar a criação do mundo. Eu olhei para isso, o que é misticismo oriental. E eu chamei o presidente para um cantinho e disse, você viu que lá na parede? Ele disse, ah, tenho certeza que isso é só ilustração, não significa nada. Eles são exatamente como nós. Então nós falamos com o presidente ali, nós discutimos o que queríamos fazer, então ele fez a pergunta, isso agora é o presidente mesmo, da principal igreja evangélica nesse país. Ele disse, a propósito, sobre o que você vai falar? Estamos de pé, num círculo, lá no hall de entrada, com o presidente aqui, o diretor ali, pessoa tal, X, Y. Eu disse, criação e evolução. Sim, mas o que você vai dizer? Bem, eu vou mostrar que a teoria da evolução não está correta e que foi Deus que criou. Ele ficou totalmente imóvel. Ele disse, não neste salão. Eu disse, sim, é isso que eu vou falar. Então ele disse, desculpe, meus senhores, o contrato está cancelado. Vocês não podem usar esse salão. E o nosso presidente de campo quase capotou. Ele disse, mas por que nós tivemos todos esses gastos e isso, aquilo? Nós divulgamos pela cidade e é muito tarde para fazer essa mudança. Não, nós não vamos ser associados com uma história ridícula de que foi Deus que criou. Isso não vai acontecer aqui. Então ele ficou terrificado, mas eu estava curtindo o momento. E argumentavam e argumentavam e tentaram achar uma solução. Eventualmente, o diretor dessa igreja ali disse, muito bem, vamos combinar o seguinte, que antes de cada palestra, você vai ter que anunciar de que o que você vai dizer não está de forma alguma em harmonia com o pensamento desta denominação. Eu disse, com prazer. Com prazer. E eu enchi o pulmão dizendo, o que eu vou dizer? A igreja que é dona desse salão, que aliás é a maior denominação protestante daquele país, não crê numa só palavra do que eu vou dizer e se distancia de tudo isso. Então, eu fiz a minha palestra. Não foi engraçado isso? Foi muito bom. Portanto, olha só o que aconteceu. Moabe estava com tanto medo do povo, porque eram muitos. E Moisés apresentava o rebanho de Jetro, que era um midianita. Portanto, se cruzar o Mar Vermelho simbolizava o batismo pela água, o cruzar o Jordão tem que significar batismo no Espírito. Não faz sentido? Os moabitas estavam cheios de medo por causa do que os filhos de Israel fizeram com os gigantes de Bazã e pedindo ajuda aos midianitas. Portanto, duas igrejas irmãs se juntando. Os midianitas eram descendentes de Abraão e os moabitas, parentes chegados por Ló. Zípora e Jetro, a esposa e sogro de Moisés, eram midianitas. Jetro era um sacerdote de Midian. Assim, as duas nações eram igrejas irmãs de Israel. E a minha pergunta para vocês é, será que nós temos igrejas irmãs? E duas bestas, ou nações, como parentes cristãos, no fim, sim ou não? Por isso, Moab disse aos anciãos e aos midianitas, agora lamberás da congregação tudo quanto houver ao redor de nós, como o boi lambe a erva do campo. A mesma coisa em nossos dias. Balaque, filho de Zippor, era rei dos moabitas, e este enviou mensageiros a Balaão, filho de Beor, a Petror, que está junto ao rio, na terra dos filhos do seu povo, a chamá-lo, dizendo, eis que um povo saiu do Egito e cobre a face da terra, e está parado na minha frente. Vem, por favor, agora e amaldiçoa esse povo, pois mais poderoso é do que eu. Talvez eu vou poder feri-lo e lançá-lo para fora da terra. Porque eu sei que a quem tu abençoares será abençoado, e a quem tu amaldiçoares será amaldiçoado. Eu sei que se você o fizer, vai dar certo. Vem cá e faz isso para mim. E você conhece a história, não vou ter que repetir tudo. Foi impossível amaldiçoar o que Deus tinha abençoado.
Assim, até hoje, o falso profeta elogia o Israel espiritual, enquanto, no fundo, o que quer é amaldiçoá-lo. Você percebeu isso? Eu sempre fico tão surpreso. As pessoas que odeiam o que nós representamos, quando se faz uma oração, eles dizem, por favor, abençoe. Eu nunca fui amaldiçoado por qualquer um deles em suas orações. É absolutamente fascinante. E levantando o balão aos seus olhos e vendo a Israel que estava acampando junto às suas tribos, veio sobre ele o Espírito de Deus. E proferiu a sua parábola e disse, fala, balão, filho de Beor. Fala o homem de olhos abertos. Fala aquele que ouviu as palavras de Deus, o que vê a visão do Todo-Poderoso, que cai, mas com os olhos abertos. Quão formosas são as tuas tendas, ó Jacó, e as tuas moradas, ó Israel. Como ribeiros se estendem, como jardins à beira dos rios, como árvores de sândalo o Senhor os plantou. Maravilhosa, maravilhosa bênção sobre o povo. Encurvou-se, deitou-se como leão, e como leão, quem o despertará? Benditos os que te abençoarem, e malditos os que te amaldiçoarem. Você não vai conseguir amaldiçoá-los. Não viu iniquidade em Israel, nem contemplou maldade em Jacó. O Senhor, seu Deus, está com ele. No meio dele se ouve a aclamação de um rei. Eu me pergunto, quem que é esse rei? É Jesus. Ele está entre nós. Isso é dito de Israel, apesar de sua teimosia. Isso me diz alguma coisa sobre Deus. Eles acabam de vir essa experiência da serpente e Deus diz, não há iniquidade neles. Olhando para a serpente sobre a haste, tiveram uma visão do Calvário. Infelizmente, temos a mesma tendência de desviar a visão e sermos atraídos pela curta minissaia. E a atratividade das moças midianitas e moabitas. A igreja. Essas igrejas são tão atrativas para nós. Os rebeldes ainda estavam lá, mas Deus fechou os olhos. Muitos falsos profetas tentaram deter o movimento adventista. Kellogg, Kenwright, Ford e milhares de apóstatas, como os que negam os pilares do adventismo e buscam encenações em vez da verdade. O último esforço de Satanás acontece na fronteira de Canaã. Essa parte que não tem referência é da minha autoria, tentando encaixar essas tipologias aqui, com a ajuda de gente fina em nossa igreja. Alegra-te muito, ó filho de Sião, exulta, ó filho de Jerusalém, eis que o teu rei virá a ti, justo e salvador. Pobre, montado sobre um jumentinho, esse rei é Jesus. Diz Zacarias. Com essa aclamação no meio do seu povo. Deus tem um povo em que todo o céu se acha interessado. Eles são o único objeto na terra precioso ao coração de Deus. Que todos os que lerem essas palavras lhe deem toda a consideração. Pois em nome de Jesus desejo com elas impressionar cada alma. Quando se levanta alguém de nosso meio ou fora de nós, tendo a preocupação de proclamar uma mensagem que declare que o povo de Deus pertence ao número dos de Babilônia e que pretenda que o alto clamor é um chamado para sair dela, podereis saber que esse tal não é portador da mensagem da verdade. Não o recebais. Apesar de tudo, ainda é povo de Deus. É isso que faz a tipologia tão bonita. A mensagem contida no folheto intitulado O Alto Clamor é um engano. Semelhantes mensagens hão de apresentar-se e dela será declarado ser enviada de Deus, mas tal declaração será falsa. E nós tivemos muitas dessas alegações e todas essas coisas. Quando leio sobre todos esses novos profetas na igreja, o que, que eles dizem? O Senhor está vindo, se prepare, abandone seus pecados, tal e tal e tal. Chove no molhado! E porque as pessoas dizem algumas coisas boas, outros entram nessa, a seguem e engolem o veneno junto com essas coisas boas. Ela continua, no mundo só existe uma igreja que presentemente se acha na brecha. Quantas igrejas? Uma. Tapando o muro e restaurando os lugares assolados. E todo homem que chama a atenção do mundo e de outras igrejas para esta igreja, denunciando-a como Babilônia, está trabalhando de acordo com aquele que é o acusador dos irmãos. Portanto, se apresentamos paralelos com Baal Peor
Isso é de forma alguma para dizer que esse não é o povo de Deus. Este é o povo de Deus. Testemunhas para ministros, como os que foram constituídos mordomos de haveres e habilidades, tendo empregado mal os bens do nosso Senhor, disseminando o erro. Todo mundo está cheio do ódio contra os que proclamam a obrigatoriedade da lei de Deus. E a igreja que for leal a Jeová terá de empenhar-se num conflito mais do que ordinário. Não temos que lutar contra carne e sangue, mas sim contra principados e contra potestades. Nós todos conhecemos esses versos. Os que tiverem alguma compreensão do que significa esse conflito não voltarão suas armas contra a igreja militante. E essa é uma linha muito estreita na qual estou caminhando. Porque pessoas talvez vão interpretar essas palestras como voltando as armas contra a nossa igreja. Mas não é. Eu estou chamando as pessoas para dentro da igreja militante, apesar do que vem na igreja. Eu estou fazendo isso, como já disse várias vezes, porque as pessoas deixam de se unir à nossa igreja pelas coisas que vêm. Mas se elas puderem entender a tipologia, vão correr para o porto. Não que a igreja a salve, mas a aclamação de um rei entre eles, apesar de tudo. Portanto, acusações de fanaticismo, legalismo, teorias errôneas serão apontadas contra o povo de Deus. Se você tentar e fizer o que é certo, na linha reta, você terá críticas de dentro e de fora. Todos os aspectos de fanatismo e teorias errôneas que pretendem ser a verdade serão introduzidos entre o povo remanescente de Deus. Está aí, vai ter isso. Essas coisas encherão a mente de sentimentos errôneos que não têm parte com a verdade para este tempo. Qualquer homem que suponha que na energia das resoluções planejadas por ele próprio, em sua força intelectual unida com a ciência ou pseudociência, ele pode iniciar uma obra que era de conquistar o mundo, encontrar-se-á a jazer entre as ruínas de suas próprias especulações e compreenderá plenamente por que ali se encontra. Não podemos lutar essa batalha pela carne ou pelo sangue, mas só pelo Espírito. Sabe de uma coisa? Eu posso apresentar o argumento mais sofisticado do porquê que a criação está correta e ninguém vai crer. Você não pode convencer as pessoas pelos argumentos. Isso não quer dizer que você não vai dar argumentos. Você pode dá-los, mas é o Espírito que convence. E se o Espírito convence, então os argumentos serão aceitos. Se o Espírito não convence, o melhor argumento no mundo não vai convencê-los. Portanto, nenhuma apologética vai convencer as pessoas. É o Senhor que convence para que não nos exaltemos. Segundo a luz que me foi dada pelo Senhor, erguer-se-ão um homem falando coisas perversas. Sim, ele já está em estado a trabalhar e falando coisas que Deus nunca revelou, pondo verdade sagrada no mesmo nível de coisas comuns. Os assuntos têm constituído e continuarão a constituir-se presunçosos enganos de homens, não da verdade. Eles vêm à igreja para confundir a fé e o são juízo e desmerecer a grande, grandiosa verdade probante para esses dias. Precisamos esperar que isso venha. Nunca, nunca houve um tempo em que a verdade sofresse mais por ser desvirtuada, amesquinhada, desmerecida mediante as perversas disputas dos homens do que nesses últimos dias. O negócio vai estar feio, bem feio. O povo é seduzido com algumas coisas novas e estranhas e não são sábios na experiência para discernir o caráter das ideias que os homens arquitetem como sendo alguma coisa. O chamá-las, porém, coisas de grande consequência e ligá-las aos oráculos de Deus não as torna verdade. A nossa igreja vai ter tudo isso. Tornar o espírito de profecia sem efeito, as pessoas chamando isso de isso é literatura ultrapassada do século XIX. E não pode ser usada para exegese. E chamar o papado de anticristo é uma doença de infância do adventismo, uma relíquia do protestantismo. Ela foi influenciada pelas notas marginais da King James,
E não podemos ser ditados para uma mulher com somente 3 anos de educação. Isso são tudo questões com as quais me confrontei pessoalmente. Portanto, não estou inventando isso. Isto é simplesmente um fato. Encontraremos falsas pretensões, erguer-se-ão falsos profetas, haverá falsos sonhos e visões falsas. Pregai, porém, a palavra. Não vos desvieis da voz de Deus em sua palavra, coisa alguma distrai a mente. Será apresentado o maravilhoso, admirável. Mediante enganos satânicos, milagres serão recomendados. Mediante enganos satânicos, maravilhosos milagres serão recomendadas às pretensões humanas. Cuidado com tudo isso. Cristo deu a advertência de maneira que ninguém necessita aceitar a mentira pela verdade. O único veículo por que o Espírito opera é o da verdade. Nossa fé e esperança fundamentam-se não em sentimento, mas em Deus. A definição de verdade, a tua palavra é verdade, Jesus é o caminho, a verdade e a vida, todos os teus mandamentos são a verdade. Se você se apegar a esses três, você estará bem. Deus está guiando a saída de um povo. Apesar disso, ele tem um povo escolhido, uma igreja na terra, os quais ele tornou depositário de sua lei. Confiou-lhe sagrado depósito e verdade eterna para ser dada ao mundo. Ele os reprovaria e corrigiria. A mensagem aos laodicianos aplica-se aos adventistas do sétimo dia, que têm tido grande esclarecimento e não têm andado na luz. Portanto, nós temos esse pacote nas próprias bordas de Canaã. Ela continua, o Espírito de Deus tem iluminado cada página dos escritos sagrados, mas há aqueles sobre os quais pouca impressão eles fazem, por serem imperfeitamente compreendidos. E eu estou fascinado que as grandes declarações de nossa fé são algumas vezes formuladas pelos grandes apóstatas dentro de nossa igreja. Isso não cabe na minha mente. Porque quando os leio, fazem perfeito sentido. Eles citam a Bíblia. Eles parecem ser absolutamente corretos. E como cristão adventista, conservador, eu não consigo encontrar nenhum defeito nelas. Eu não posso encontrar erro em nossas afirmações sobre a criação. Não posso. Mas eles não vão tolerar nenhuma mudança. Nenhuma ênfase adicional, a não ser aquilo da palavra. Até que você entenda como essas pessoas pensam, porque o que eles falam e dizem em suas palestras é diametralmente o oposto do que eu vejo ou que um membro bem conservador veria nessas situações. Como é que eu concilio isso? A resposta está em que eles o interpretam num padrão de evolução teísta, de forma que o dia que está ali, para eles não é um período de 24 horas literais, mas um longo período. Portanto, eles infundem a sua própria interpretação em cada um desses textos na Bíblia, mas agora, se eu acrescentasse as palavras em colchetes, 24 horas literais, todo o inferno iria cair em cima de mim. Então, muitas vezes, é como está escrito aqui. Eles interpretam as Escrituras Sagradas como querem. E assim tornam sem efeito a verdade. E depois, alguns desses mega... Bem, eu vou chamá-los pelo nome. Apóstatas. Pelo fato de eles terem escrevido algumas dessas formulações, pensamos que eles estão em altura de ser professores em nossas universidades, quando eles pregam erro ou ensinam erro, de preferência a verdade. Escorregam para qualquer posição para agradar a tendência de seus sentimentos. E no Apocalipse devem ser estudados, bem como as outras profecias do Velho e Novo Testamento. Não, esqueça esses, dizem eles. Não precisamos deles. Ela continua, Deus despertará o seu povo e, se outros meios falharem, introduzir-se-ão entre eles heresias. Perceba bem essa citação. Deus despertará seu povo. Se outros meios falharem, introduzir-se-ão entre eles heresias, as quais usam de peneirar, separando a palha do trigo. Deus permite que entrem heresias na igreja.
Ele é um Deus bem sábio. Eu nunca permitiria que entrassem heresias na igreja para peneirar a igreja. Romanos 8, 28. Sabemos que todas as coisas contribuem juntamente para o bem daqueles que amam a Deus, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Sabe, quando eu recito esse versículo de memória na minha cabeça, eu sempre deixo para lá esse último pedaço. Eu não sei de onde eu aprendi isso. Eu preciso realmente refixar isso na minha mente. Daqueles que são chamados segundo esse propósito. Isso é importante. Uma pequena árvore pode até produzir doces frutas. Mas é preciso de uma árvore adulta para aguentar o balanço de crianças e dar sombra aos cansados. Só um pensamento aqui que eu vou ficar com a velha árvore. Essas pequenas jovens árvores, rapaz, Sarah White diz, por haver na igreja membros indignos, não tem o mundo direito de duvidar da verdade do cristianismo. Não olhe para os membros indignos na igreja, olhe para a verdade, olhe para as flores. Ela continua, o joio era muito semelhante ao trigo enquanto as hastes estavam verdes. Mas quando o campo estava branco para a ceifa, a erva inútil nada se parecia com o trigo. Eu, no caso, estou nessa posição que eu já me sentei em muitas comissões e tive oportunidades de perceber algumas dessas coisas. E eu, escutando uns desses eloquentes professores e professores aposentados de nossas maiores universidades, que completamente negam a criação, completamente negam milagres, negam tudo que nós cremos e que representamos, ou pelo menos que eu creio e represento. E com um sangue frio, eles podem apresentar palestras onde destroçam tudo que nós representamos e ninguém mexe um dedo. Eles permanecem pessoas de honra. Numa dessas palestras, eu me levantei e disse, alô, desculpa, eu não posso mais lidar com isso. Eu gostaria de fazer uma pergunta. Aonde estão os guardiões que creem nisso, que acreditam naquilo, que creem numa criação em 6 dias, que criaram nossos institutos e deveriam estar guiando-os? Aonde estão eles? Eles estão aposentados. E o que dizer desses que pregam o oposto? Eles também estão aposentados. Por que que eles foram convidados? Parecia tão estranho. Eu participei de comissões com algumas das pessoas e eu pensei com meus botões, eu vou provocar essa pessoa para ver qual vai ser a sua reação. E eu a provoquei, de propósito. Não de um jeito bravo. Não, simplesmente provocá-lo. Ver se consegue arrancar uma reação dele. Eu não consigo entender como é que algumas pessoas em nossa igreja podem chegar a pensar desse jeito como eles pensam. Nenhuma reação. Zero. Tentei desse jeito, daquele jeito. Nenhuma reação, você não pode mexer com ele. Por isso que é muito difícil para mim entender isso. Eu acho que não vou entrar em mais detalhes que isso. Vamos deixar desse jeito. Eu acho que eu já falei demais até. O corpo espiritual de membros ainda está na igreja. Entre o corpo visível. Suas iniquidades são cobertas pela imaculada justiça de Cristo. Rebeca era linda. Maridos, amem suas esposas. Não dê mais atenção a apóstatas que Israel deu a Balaão. Alguns lampejos de minha mente. Filipenses 2, para que sejais irrepreensíveis e sinceros, filhos de Deus inculpáveis, no meio de uma geração corrompida e perversa, entre a qual resplandeceis como astros no mundo. Eles não são o meu problema. Eu não posso mudar a sua atitude, seu pensamento, se eles não querem permiti-lo. Deixe-os com Deus. Não constituem o meu problema. Faça o que você tem que fazer, deixe as consequências com Deus. Faça do seu rosto um seixo e diga a Deus, tu podes me guardar de cair. Simplesmente continue em frente. Assim sabe o Senhor livrar da tentação os piedosos e reservar os injustos para o dia do juízo e para serem castigados. Eu não quero que essas pessoas sejam castigadas. Eu quero que mudem. Mas se eles não mudam, o que vai acontecer?
os quais, deixando o caminho direito, erraram, seguindo o caminho de Balaão, filho de Beor, que amou o prêmio da injustiça. Se esse prêmio é dinheiro, ou seja, esse salário, honra entre os homens, não faz diferença. Como um cientista disse para mim, você está destruindo a nossa boa reputação no mundo científico. Sim, é isso mesmo. Eu quero destruir a boa reputação com o mundo científico. Não por tentar ser ofensivo, mas por deixar a verdade fazer o corte. Aqui estão os fatos. Se você quer crer no que quiser crer, então vá em frente. Mas ele foi repreendido por sua iniquidade. O mudo jumento falou com a voz humana e impediu o profeta de sua loucura. Na verdade, eu escrevi isso, como já disse, para um de nossos líderes. Eu disse, mesmo se Deus enviasse para você um jumento, você poderia se confrontar com o anjo do Senhor. Ataques e profetas. O grande mágico tinha experimentado seu poder de encantamentos de acordo com o desejo dos moabitas. Mas com relação a esta mesma ocasião, disse-lhe de Israel, que coisas Deus tem obrado. Enquanto estava sob a proteção divina, nenhum povo ou nação, embora auxiliado por todo o poder de Satanás, seria capaz de prevalecer contra eles. Uau! Ele não pôde fazer nada. Eu não vou ler tudo. Essa sublime e apaixonada poesia desse que realmente queria prêmio da injustiça. O rei de Moab, desanimado e angustiado, exclamou, nem maldiga totalmente, nem abençoe totalmente. Contudo, uma vaga esperança ainda ficou em seu coração e resolveu-se fazer outra tentativa. Conduziu então o Balaão ao Monte Peor, onde havia um templo dedicado ao culto licencioso de Baal, o deus deles. É interessante. Eu estava me perguntando por que esse profeta não obedeceu à voz de Deus? Ou, na verdade, eu pensava que Deus dissera que ele tinha permissão de ir. E que Deus, então, o repreendeu com o anjo. Isso, para mim, foi difícil de entender, até que a minha querida esposa o leu e me disse, não, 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 você está aqui no caminho errado. Deus lhe dissera, se eles vierem a ti, então vá com eles. Mas eles o deixaram, não vieram ter com ele outra vez. E ele anelava receber o seu salário. Então arriou o seu jumento e foi tentar alcançá-los. Foi aí que ele foi repreendido. Mas, em todo caso, isso aí é outra história. O rei de Moab ficou desanimado, mas ainda tinha uma pequena esperança. E agora levou Balaão a Monte Peor, onde havia um templo dedicado ao culto licencioso de Baal, seu deus. Ali foi construído o mesmo número de altares que antes, e ofereceu-se o mesmo número de sacrifícios. Mas Balaão não foi só, como das outras vezes, para conhecer a vontade de Deus. Ele não tinha pretensões à feitiçaria, mas de pé ao lado dos altares, olhando ao longe sobre as tendas de Israel. E de novo, ele proferiu esta bênção. Quão formosas são as tuas tendas, ó Jacó, e as tuas moradas, ó Israel. Como ribeiros se estendem, como jardins à beira dos rios, como árvores de sândalo o Senhor os plantou, como cedro junto às águas. Nós já lemos esse texto, vocês conhecem, não temos que ler tudo. Deus o tirou do Egito, encurvou-se, deitou-se como leão. Benditos os que te abençoarem, malditos os que te amaldiçoarem. Pois contra Jacó não vale encantamento nem adivinhação contra Israel. Portanto, a única maldição que nos pode afetar é a maldição do pecado. Nada mais. Nada mais. Assim diz o Senhor, Deus de Israel, maldito o homem que não escutar as palavras desta aliança. Jeremias 11, 3. Esse é o único problema que podemos ter. Tendo os olhos cheios de adultério, de 2 Pedro, e não cessando de pecar, prendendo as almas inconstantes, tendo o coração exercitado no egoísmo, filhos da maldição, os quais, deixando o caminho direito, erraram seguindo o caminho de Balaão. Nós o temos em nossa igreja. A nossa taxa de divórcio é tão alta como qualquer outra denominação aí fora. Tem alguma coisa errada aí? A Sra. West diz, decepcionado em suas esperanças de riqueza e honras, achando-se no desagrado do rei e estando consciente de que provocara o desprazer de Deus, Balaão voltou da missão que ele próprio desejara.
Depois de chegar em casa, o poder dirigente do Espírito de Deus o deixou e sua cobiça, que apenas estivera contida, prevaleceu. Estava disposto a recorrer a qualquer meio para ganhar a recompensa. Ele queria dinheiro. Ele queria dinheiro. Eu já contei a história. Voltou imediatamente à terra de Moab e expôs seus planos ao rei. Os próprios moabitas estavam convencidos de que, enquanto Israel permanecesse fiel a Deus, ele seria o seu escudo. O plano proposto por Balaão era separá-los de Deus, induzindo-os à idolatria. E assim nós também temos esses profetas que vêm dizer-nos: venha adorar em nosso estilo. Vamos usar o nosso estilo de adoração. Agora, isso talvez pode ser rude, mas eu mesmo assim vou ler. É um texto meu, portanto, eu assumo a responsabilidade. O tipo encontra um antítipo. Certamente o povo de Deus não poderia ser atraído pelo culto de Baal e Astarote, certo? Certamente o mundo evangélico, com todas as formas de música, cultos sensuais com glitter e pompa, não afetam o povo de Deus hoje? Com certeza, não apresentaríamos degradantes produções com insinuações sexuais do Thriller de Michael Jackson em nossos camporis. Completas com suas ações sexuais perversas. Com certeza, nós não faríamos isto. Eu poderia mostrar para vocês o vídeo, mas eu decidi não fazê-lo. Ou líderes não seriam os primeiros a apresentar as extravagâncias do culturalmente relevante Gênesis 2K, ou G2K, extravagância por satélite, com toda forma de música e reminiscências teatrais do batuque trovejante da teologia de Saddleback. Seguramente as faces banhadas em lágrimas da sermonologia de Willow Creek não poderia atrair o povo de Deus para longe do simples e sublime "Assim diz o Senhor". Seguramente uma inversão do evangelho do "buscai primeiro" ao "primeiras necessidades, então só alegria" conseguirá enrolar o povo da Bíblia hoje. Todas essas coisas estão em nossa igreja, porque nós somos um antítipo, portanto tem que aparecer. Então isso faz-me dar um suspiro de alívio. Nós já demos a volta em Edom, estamos nas bordas de Canaã, estamos em Baal Peor. A próxima etapa é limpeza geral e cruzar o Jordão. Nós conseguimos completar toda a jornada do Israel antitípico. Não há nada mais pela frente do que Canaã. Portanto, isso são boas notícias ou más notícias? São boas novas, mas também são más notícias, porque tem alguma coisa vindo por aí. Certamente nossos líderes não encorajariam o estudo dos exercícios espirituais de Loyola. Será que iriam? Será que iriam introduzi-lo em nossos currículos de universidades? Seguramente não estudaríamos formação espiritual e sagrado silêncio e ter retiros no estilo jesuíta, acompanhado de orações contemplativas ou corporais, para introduzir salvação por contorções, de preferência a uma relação simples de confiança e amor que Deus quer para o seu povo? Não pode acontecer com a nossa igreja de jeito nenhum. Certamente nossas universidades não seriam instigadas a introduzir teologia das mega-igrejas e técnicas evangelísticas com suas mensagens de salvação por decibel ou salvação pela filantropia. Certamente não iríamos relegar nossa teologia e dom profético ao lixão das fantasias do século XIX ou chamá-la de doença de infância do adventismo, em troca de momento de reconhecimento como verdadeira e livre igreja irmã. Entre Moab e os midianitas, oh, somos tão orgulhosos desse título, igreja livre. Certamente não ensinaríamos que Deus não é criador nenhum, afinal de contas, mas mestre da arte evolucionista e iluminista, esmagando a oposição com a sobrevivência do mais gordo. Sim, de fato, qualquer coisa que Israel conseguiu, nós podemos fazer melhor.
Eu assumo a responsabilidade, porque eu vi e eu posso comprovar. Todo mundo sabe, você pode descobri-lo também. Jeremias 12, 10, a minha vinha foi destruída por muitos pastores que pisotearam a minha propriedade. Eles tornaram a minha preciosa propriedade num deserto devastado. É bíblico? Jeremias 23, ai dos pastores que destroem e dispersam as ovelhas do meu pasto, diz o Senhor. Portanto, assim diz o Senhor, Deus de Israel, aos pastores que tomam conta do meu povo, foram vocês que dispersaram e expulsaram meu rebanho e não cuidaram dele, mas eu vou castigar vocês pelos maus procedimentos, declara o Senhor. Está vindo em breve, muito em breve. Separai-vos, o Senhor pôs uma mensagem na boca de Balaão e disse, volta a Balaque, dê-lhe essa mensagem. E voltou Balaque e o encontrou ao lado de seu holocausto e com todos os líderes de Moabe. Então Balaão pronunciou este oráculo. Balaque trouxe-me de Arã, o rei de Moabe buscou-me nas montanhas do Oriente. Venha, pronuncie ameaças contra Israel. Como posso amaldiçoar a quem Deus não amaldiçoou? Como posso pronunciar ameaças contra quem o Senhor não quis ameaçar? Dos cumes rochosos eu os vejo, dos montes eu os avisto. Vejo um povo que vive separado e não se considera como qualquer nação. Isso é o que o povo de Deus tem que fazer. Nós não queremos isso. Portanto, as promessas de Deus são condicionais, dependem da separação. Ou será que estou lendo isso de uma forma incorreta? Eu estou convencido. Então o Senhor disse a Abraão, saia da sua terra, do meio dos seus parentes, da casa de seu pai, e vá para a terra que eu lhe mostrarei. E farei de você um grande povo e o abençoarei. Saia. Em Êxodo, Moisés diz a Deus, como pois se saberá agora que tenho achado graça aos teus olhos, eu e o teu povo? Acaso não é por andares tu conosco, de modo a sermos separados, eu e o teu povo, de todos os povos que há sobre a face da terra? É essencial que nós não nos misturemos. Não quer dizer que vamos nos tornar gorilas sobre a montanha? Vamos nos tornar evangelistas para Deus. Mas nós não nos misturamos. Mas a vocês prometi que herdarão a terra deles, e eu a darei a vocês como herança, terra onde há leite e mel com fartura. Eu sou o Senhor, o Deus de vocês, que os separou dentre os povos. Aqui outra vez, de novo e de novo. Por que nós não compreendemos essa mensagem? Portanto, saem do meio deles e separem-se. Certamente não iríamos nos sentar em concílios ecumênicos e nos juntar ao ACK europeu. O Deus nos livre! Ter alguns presidentes de uniões assinando a Charta Ecumênica, onde se reconhece a supremacia da cadeira petrina, o Papa como sucessor de Pedro. Certamente não castigaríamos aqueles que pregam a mensagem dos três anjos, ou aqueles que advertem sobre conexões mundanas. Certamente as mulheres moabitas e midianitas não nos seduziriam à licenciosidade e adultério espiritual. Todas essas coisas estão na igreja. Enquanto Israel estava em Sitim, o povo começou a entregar-se à imoralidade sexual com mulheres moabitas. E os convidavam ao sacrifício de seus deuses. O povo comia e se prostrava perante esses deuses. Temos igrejas inteiras que são igrejas Celebration. E várias delas, especialmente lá no Pacífico, nos abandonam por completo. Acabam com isso e terminam em nada. Senhor White diz, Balaão testemunhou o êxito de seu plano diabólico. Viu a maldição de Deus sobrevir a seu povo e milhares caindo sob seus juízos. Mas a justiça divina que puniu o pecado em Israel não permitiu que os tentadores escapassem. Na guerra de Israel contra os midianitas, Balaão foi morto. Tiveram pressentimento de que seu fim estivesse perto quando exclamou, a minha alma morra a morte dos justos e seja meu fim como o seu. Mas não preferiram viver a vida dos justos e seu destino fixou-se com os inimigos de Deus? Nós temos que ter cuidado. Portanto, a justiça de Deus não se demora para sempre. É por isso que se diz, se hoje vocês ouvirem a sua voz, não endureçam o coração como na rebelião.
Portanto, isto não é uma acusação, esta palestra, mas ela é um apelo. Adventista, sétimo dia, nós sabemos o que é certo. Nós temos o Espírito de profecia. Nós temos a Bíblia. Nós temos o exemplo dos filhos de Israel. Nós estamos nas bordas de Canaã. Nós cumprimos cada aspecto da tipologia. Será que você não quer despertar e retornar ao seu Deus com todo o seu coração, com toda a sua alma e com todo o seu entendimento? E o Senhor disse a Moisés, prenda todos os chefes desse povo, enforque-os diante do Senhor à luz do sol. Vai acontecer. Vai acontecer. Eu me lembro da história quando o general russo marchou para dentro de Berlim. E ali estavam todos traidores. Não que eu seja a favor dos nazistas, por favor. Não produza aqui o mal entendido que estou falando. Só estou usando isso como exemplo. Então, eles estavam todos traidores que possibilitaram esta invasão quando viram a escritura na parede. Sabe, aqueles que dão informações secretas, isso, aquilo. Então, o general russo entrou. Ele chamou todas as pessoas e pensavam que iriam receber uma recompensa. E quando ele os tinha todos reunidos ali, sorrindo, e prontos para receberem honrarias e medalhas por tudo que eles fizeram, ele disse, alinhe-os e execute a todo mundo. Porque se eles podem ser tão infiéis a seu próprio povo, o que, que não irão fazer a uma outra nação? Uau! E o Senhor disse a Moisés, prenda todos os chefes desse povo, enforque-os diante do Senhor à luz do sol, para que o fogo da ira do Senhor se afaste de Israel. Então Moisés disse aos juízes de Israel, cada um de vocês terá que matar aqueles que entre os seus homens se juntaram à adoração de Baal Peor. Esse será o evento final na terra. E eis que um israelita trouxe para casa uma mulher midianita da presença de Moisés e toda a comunidade de Israel, que chorava. E você conhece a história de Finéias, filho de Eleazar? O sumo sacerdote viu isso, apoiou uma lança em sua mão. Nós temos que matar a licenciosidade entre nós. Nós precisamos acabar com a idolatria entre nós. Nós precisamos pendurá-la, cortar a sua cabeça. É a única forma de lidar com isso. Foi numa época de paz e segurança que Israel foi incitado ao pecado. A nossa igreja já teve tão grandes oportunidades. As suas práticas iníquas fizeram para Israel tudo que os encantamentos de Balaão não puderam fazer. Dirige os meus passos nos teus caminhos para que as minhas pegadas não vacilem. Não é bonito isso? Nós precisamos disso aí. Agora, essas coisas foram nos feitas em figura para que não cobiçemos as coisas más como eles cobiçaram. Nem devemos ser idólatras, nem devemos nos prostituir, nem devemos tentar a Cristo. Mas temos algumas igrejas muito estranhas. Algumas coisas muito estranhas acontecendo. Onde homens casados não se sentam ao lado de mulheres casadas. Todas as formas de coisas estranhas acontecendo. Nós temos tudo isso. Não murmureis, como alguns deles também murmuraram. Tudo isso lhe sobreveio como exemplos. Aquele, pois, que cuida estar de pé, olhe, não caia. Portanto, esta é a progressão da apostasia. Observar, participar, introduzir no acampamento. Tudo isso já aconteceu. Isso acontece em sua igreja? Você vê a apostasia em sua igreja? Será que se introduziu no acampamento? Não é nenhuma razão para abandonar a igreja. Ore. Ore por essas pessoas. Foi se associando a idólatras e unindo-se às suas festividades que os hebreus foram levados a transgredir a lei de Deus. Assim hoje, elevando os seguidores de Cristo a se associarem com os incrédulos, e a se unirem em seus divertimentos, que Satanás tem maior sucesso em seduzi-los ao pecado. Sai do meio deles e apartai-vos, diz o Senhor. Deus requer de seu povo agora uma grande diferenciação do mundo. Seus costumes, hábitos, princípios, como ele o requeriu do Israel antigo. Saí.
A Senhora White diz, a advertência feita aos hebreus contra os se identificarem com os gentios não eram mais diretas ou explícitas do que as que vedam aos cristãos adaptar-se ao espírito e costumes dos que vivem sem Deus. Saí, não ameis o mundo. O que nós trazemos aos nossos lares com a tecnologia moderna? Você já se fez essa pergunta? Será que nós não trazemos, senão a igreja, aos nossos próprios lares? Nós precisamos ser tão cuidadosos. Satanás está empregando todos os meios para tornar populares o crime e o vício aviltante. Não podemos andar pelas ruas de nossas cidades sem encontrar notícias inflamantes de crimes apresentadas em algum romance, alguma coisa encenada em teatro ou cinema. Quanto mais ainda hoje, então? Eu cheguei à conclusão que nós precisamos ter mais e mais e mais cuidado nessas coisas. A Senhora White continua, muitos dos divertimentos populares do mundo hoje, mesmo entre aqueles que pretendem ser cristãos, propendem para os mesmos fins do que os dos gentios outrora. Nós temos todos esses festivais, e depois dessas coisas viu descer do céu outro anjo, que tinha grande poder e a terra foi iluminada com a sua glória. O alto clamor. Quando este barco se chocar contra a rocha, quando nos defrontarmos com este decreto dominical, vai haver uma grandiosa batalha. E ouvi outra voz do céu dizendo, sai dela, povo meu. Por quê? Porque as nações se embebedaram e se tornaram uma habitação de demônios, todo tipo de falsos espíritos, toda ave imunda e detestável. E esvaziou o copo do vinho da ira. Sair do quê? Nós lemos em Neemias, e o restante do povo, os sacerdotes, os levitas, os porteiros, os cantores, os servidores do templo, todos que tinham se separado dos povos das terras para a lei de Deus. Portanto, se você quer saber para onde ir, vai para um povo que proclama a lei de Deus. Se esta igreja lhe parece apóstata, isto é profético. Entre. Ou estamos separados para a lei de Deus, ou estamos ligados à marca da besta. Um desses dois. Esse é o único povo que cumpriu toda a tipologia. E o fato de nós a termos cumprido não é razão para abandoná-lo. Não ser do mundo será a principal causa da perseguição. Eu quero que você note isto com cuidado. Se o mundo vos odeia, sabei que primeiro do que a vós, me odiou a mim. Lembrai-vos da palavra que eu vos disse, não é o servo maior do que o seu Senhor. Jesus foi perseguido não porque seus inimigos conseguiram encontrar defeito nele, mas porque não conseguiram. Essa é a razão pela qual ele foi perseguido. E a mesma coisa vai acontecer com o povo de Deus. A oração de Jesus, não peço que os tires do mundo, mas que os livres do mal. Lembre-se que Deus permite a apostasia na igreja para separar. Nosso destino depende disso. Não ameis o mundo nem o que no mundo há. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Porque tudo que há no mundo, a paixão da carne, a paixão dos olhos e a vaidade da vida, não é do Pai, mas do mundo. O mundo passa a sua concupiscência, mas aquele que faz a vontade de Deus permanece para sempre. Porque todo que é nascido de Deus vence o mundo, e esta é a vitória que vence o mundo, a nossa fé. Então, a lição que eles tiveram que aprender quando a serpente os picou é que isso só é possível em Cristo. Tenho-vos dito essas coisas para que em mim tenhais paz. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo. Eu venci o mundo. Portanto, se nós atentamos a toda a tipologia, será que todo mundo reconhece onde nós estamos, na linha do tempo? Acabou. Tipologicamente, nós cumprimos todo J e tio da tipologia. Profeticamente, tudo está a postos. Nós estamos indo para casa. E em breve haverá uma grande carnificina, começando com a casa de Deus.
Eu oro para que nenhuma das pessoas e nenhum dos líderes envolvidos nessas coisas esteja entre essas pessoas. Arrependei-vos. Separai-vos. Ame o Senhor teu Deus. E somente a Ele servirás. Amém.